tarde. Hoje estou com mais um vídeo e vocês vão gostar muito. É sobre a fogueira brava. Eu sou uma fogueira muito esperada, uma fogueira divertida. Chego do nada, uma fogueira está sempre do meu lado, pegando fogo. E eu começo a pegar, sua pele começa a ficar esquentando, porque você sabe que tá perto de mim. Sou uma coisa que é muito usada nas épocas de São João. Eu sou muito usada para curtir, ficar rodeando sobre mim. Eu sou uma fogueira muito brava. Eu atiro fogo em todo mundo. Os fogos caem na pessoa. Um disco carvão serve para me aquecer. Eu sou a das coisas mais utilizadas. Eu sou fogo. Posso ser usada num fogão. Eu até sou criado num palito de fósforo, né?